Fala galera, beleza? Estamos aí hoje nessa segunda-feira aí. Acabamos de fazer um pentezinho modelo T Silverado 6 cilindros. Essa é cunhuda, hein? E vamos dar uma volta agora com ela aí pra vocês verem como ficou. Ficou bem gritadeira, bichona aí. Turbininha original MWM. Já nós voltamos. Silverado aí. Acho que 2.500 fica bom, hein? 2.000 a 3.000 quilo lá. Ah, ficou top, hein? Pode pegar a direita aqui. Show de bola, hein, galera? Pode ir reto. Silveiradona aí, 6 cilindros, hein?